Aqui tá com jeans, umas camisetas, peças íntimas também. Aqui tá com roupa de cama. Primeiro enxame. Aqui tem mais do Cora Laval, o mini cesto da Double Wash. Ambas aqui estão com sabão brilhante. As duas. E amaciante é esse aqui da Minuano. Eu apaixonei nele. É muito cheiroso. Deixa eu pôr com cheiro por muito tempo. Essa aqui tá com problema, ela fica estralando esses estralos aí.